Dostlar, hər birinizi kanalımıza salamlayırıq. Kanalımıza dəstək olmaq məqsədində video bəyənməyi, paylaşmağı və ən əsası xəbərləri ilk oxumaq üçün abunə olmağı unutmayın. Tia Vale, porque ela dormiu com o sobrinho dela, com o Rodrigo, filho do boy, filho do irmão dela, entendeu? Tá aqui, ó. Vai ficar bonitinha. Cabelinho. Aí, Rodrigo. Levanta a cabecinha. Levanta. E isso que ela jurou falso no cemitério da mãe dela. Entendeu? Cala a boca. Ela jurou falso na mamãe. Lá em Guarapuapa, ela jurou no cemitério para minha mãe, para meu pai. O amor do mundo é uma história de aventura, de ficção e realidade. Então, cabelinho, olha o cabelinho, compridinho, né? Bonitinho, né? Aqui, ó, cabelinho, ó. Ela gosta. A paixão dela era, fora o Rodriguinho, era o cabelinho dela. Aqui, ó. Vamos lá. A gente trouxe grandes amigos, tem uma versão do Nelson Mota, tem uma música do Gustavo Sá. Foi bom você conhecer? Foi bom destruir a vida minha, com meus filhos. Tem Humberto Gessinger, né? Tem Paulo Passadas, tem Pegari e tem Nando. Todo mundo. Foi bom, foi bom. Vamos ouvir primeiro lá, deixa eu ver. Ótimo! Aí, Rodrigo, vai ficar bonitinha pra você. Tá linda! Olha a roupa! Vai do duplo aqui. Aí. Aí, ó. Thank you.